um outro ofício, que era trabalhar com eventos, e o evento terminava me rendendo muito mais do que o que a Chocolate com Pimenta me rendia. E eu simplesmente falei, não quero mais. E aí o marido disse, tá, vamos vender. Márcio Maia foi nos visitar, ele disse que no dia da primeira visita, que ele chegou lá e a gente disse que não queria, que a cara da gente era uma, e que quando ele chegou 30 dias depois da primeira visita dele, que era outra empresa, que ele nem reconhecia mais. Mas a gente veio para essa palestra o ano passado, e nessa palestra, quando a gente saiu, o Fabrício chegou para mim de noite e falou, você tem certeza que você só vai trabalhar com eventos? Eventos é uma eventualidade. E você vai acordar todos os dias e não vai ter o que fazer. Se você me disser que quer continuar, a gente contrata o Sebrae Med. E assim nasceu o Sebrae Med na nossa vida. Foi uma mudança de gestão, de comportamento, de faturamento, de comportamento, de fazer os funcionários entenderem que existia um outro conceito por trás disso, de fazer eles parte presente, porque eles não eram. Então hoje os meus funcionários são extremamente participativos, todos eles são avaliados mensalmente, com avaliação de desempenho, são treinados também mensalmente, principalmente o atendimento, a gente preza pelo atendimento na Chocolate com Pimenta. O Sebrae Med fez Lea, como pessoa, mudar o conceito de gestão, e esse ano o que a gente vai trabalhar é exatamente mais forte na gestão e na produção. A gente também aprendeu que a maior lição que a gente tirou do Sebrae Med é que a gente precisa ouvir a tudo e a todos. A gente já pegou os detalhes, Márcio chegou e pontuou coisas que doeu na primeira reunião. Doeu de verdade. E eu saí de lá arrasada, porque eu sabia de todos os defeitos, eu sabia de tudo, mas eu não queria enxergar. E foi por isso que a empresa não estava caminhando bem. Mas a gente optou, nós mudamos o nosso comportamento e aceitamos a decisão de ouvi-los, de ouvi-lo. E com isso, a nossa empresa também mudou. A Chocolate com Pimenta vinha até junho desse ano em um processo de queda de vendas. Esses últimos meses a gente faturou, teve mês que a gente faturou 70% a mais, a média de 40%, 50%, e a gente sempre vem em crescimento. E o objetivo é crescer ainda mais, abrir uma segunda loja, que é na Divertida Vila, né, que foi um projeto que a gente foi convidada para fazer parte. É um empreendimento que a gente acredita muito, que a gente está lá dentro para fazer o diferente. A loja da Divertida Vila hoje já funciona, e a gente só tende a crescer, vem um monte de ideias, um monte de coisas novas por aí, enfim. Mas eu sou muito feliz e indico a qualquer um. Eu fico dizendo a Márcio que eu vou cobrar para o Sebrae, porque eu indico o Sebrae Med para todo mundo. Se qualquer pessoa sentar comigo, eu digo, faça Sebrae Med. É só os problemas, e é de fato. Na realidade, é porque a gente não quer encarar o problema de frente, muitas vezes. E eu acho que a partir do momento que a gente encara, que a gente enxerga isso de frente, a gente passa a ser diferente. E ser visto como diferente, e ser conceituado como diferente. E a Chocolate com Pimenta veio com a proposta de ser diferente, e ela continua sendo diferente e trazendo projetos diferentes para a cidade. É isso que eu tenho para dizer. Meu consultor é top. Cadê ele ali? Obrigada a todos. Obrigada ao Sebrae também aí por acreditar na gente. Márcio é o cara que faz doer. Nós somos de uma empresa familiar, pequeno porte, né, que nós não tínhamos estrutura, nós, vendíamos, mas não sabia quanto vendíamos, aonde queríamos chegar, né, até que foi me proposto o médico. Eu disse, tudo bem, mais uma consultoria. Vamos lá ver o que dá. Foi a melhor consultoria que teve na minha empresa. Né? Hoje, com a ajuda de Márcio, hoje temos como planejar nosso futuro. Né? Hoje só sabemos toda a parte financeira, né? A estrutura dela, né? Quais os planos dela, o que a empresa pode me render daqui 6 meses, daqui 1 ano, daqui 3 anos. Posso fazer o planejamento e reestruturar minha empresa.
Né? Não foi fácil, confesso a você. Né? Toda dificuldade houve. Né? Quando chega esse cara de cabelo platinado lá no restaurante, eu disse, meu Deus, lá vem ele. E ele é um... Sinceramente, a consultoria é sensacional. Mas Márcio Maia, realmente, além de consultor, virou um amigo da nossa empresa. No mais, é isso. Uma palma para o Márcio Maia, por favor.